sair uma foto agora. Oi gente, sou o Thiago, proprietário da Move, né, a franquia de motos elétricas, desse segmento 100% elétrico. A gente está aqui para apresentar um dos modelos, né, que é a Beat 8S, né, é uma moto, como eu disse, 100% elétrica. Ela possui as baterias que são removíveis, né, você pode tirar a bateria e carregar em casa, né. Ela tem um compartimento com a bateria extra. Todas as motos elas são ligadas por controle remoto, né, e tem alarme. Também tem a opção de ligar no botão, né, é o start-stop que a gente chama, e possui uma autonomia de 35 a 50 km, uma capacidade para 150 kg, duas pessoas, né, como pode ver nos bancos, e tem um estilo bem diferente das motos, né. Então esse segmento aí é um atrativo para todo mundo, acho que todo mundo pode ver nas praias, né, esse estilo de moto aí no dia a dia. A gente também tem um outro modelo, que é a Shooter, né? Esse modelo que está aqui, a SH. Também é 100% elétrico, com as baterias removíveis, podendo carregar em qualquer tomada comum. Só que a diferença dela é individual, né? Para uma pessoa só. Ela destaca bem as motos, né? E painel de LED, aceleração até 80 por hora. Com um estilo diferente, né? Um estilo voltado para a Shooter, né? Então esses são os modelos que trabalhamos de moto. E é isso.